Mistura de álcool e trânsito traduzida em números. Um levantamento realizado pelo Detran Gaúcho em parceria com o Instituto Geral de Perícias aponta que no Rio Grande do Sul, quase 40% dos mortos em acidentes no ano de 2018 tinham algum grau de álcool no sangue. E os homens foram mais imprudentes que as mulheres. Já entre pedestres e ciclistas, o índice dos que tinham consumido bebida alcoólica ficou acima dos 40%. Outro dado que chama a atenção na pesquisa é o percentual de mortes por faixa etária. Ao contrário do que muita gente imagina, não são os jovens que morrem mais no trânsito por causa do álcool, e sim os adultos. O maior índice de mortalidade se concentra na faixa etária que vai dos 45 aos 54 anos. Já os menores índices são os de jovens até 24 anos e de pessoas mais velhas a partir dos 55. Entre os jovens de até 24 anos, uh, os resultados de conscientização, de evitar dirigir depois de, de, de beber, são muito mais eficazes. Já aqueles com mais de 45 anos, esses talvez tragam de mais longe esse vício, aquela ideia errada de que muitos até afirmam: bom, eu quando eu bebo dirijo até melhor, é um absurdo, né? Quem trabalha para prevenir o abuso e a dependência do álcool, como é o caso da Associação Amor Exigente, sabe bem os efeitos da bebida. O que as estatísticas mostram. Nem é toda a realidade, porque a realidade é muito pior. Acredite, quando usar qualquer substância que altere o humor, a percepção da realidade, você também está percebendo errado a realidade à sua volta. Com base nos dados do levantamento, o DETRAN planeja reforçar as ações de fiscalização nos dias e horários em que a influência do álcool é maior. Especialmente madrugada e finais de semana. Quase 100% em sábados e domingo. Então, ali que tem que se atuar com mais intensidade. Com ações fortes nesse sentido, poderemos fazer o que o governo tem defendido até agora, que é usar todos os esforços do Detran, do IGP, para quê? Para poupar vidas. Música Festas de final de ano, comemorações. Uma época de forma geral mais alegre, com a expectativa de tempos melhores. Mas o clima de celebração não chega a todos da mesma maneira. Cada um enfrenta a sua batalha diária e muitas vezes Natal e Ano Novo trazem memórias não tão boas, fazendo com que seja um período difícil. O fechamento de ciclo ele tem dois aspectos. O aspecto de que nós Vamos avaliar então como foi esse, esse ciclo? Muitas vezes nós não alcançamos os objetivos até porque as nossas metas muitas vezes são muito além do que se pode cumprir. A questão da pressão comercial é muito grande porque muitas vezes em situações em que a pessoa está com dificuldade financeira, ela quer dar os presentes, ela não consegue os conflitos familiares que se evidenciam muito. Então acho que existe muito essa pressão de uma felicidade. E o ser humano não é sempre feliz. Em qualquer tempo, muita gente enfrenta dificuldades. Desde o Setembro Amarelo, que marca a prevenção ao suicídio, o movimento Gente Ajudando Gente tem a intenção de alertar e levar informação sobre as redes de apoio. Para isso, conta com a parceria da Transurb. As pessoas precisam se sentir à vontade para ligar para esses canais, para o CVV, né? ligar no 188, que é uma ligação gratuita. O CVV também tem o site cvv.org.br onde as pessoas têm muitas informações a respeito do tema e é uma questão que tem muitas camadas, né? Então não é uma discussão que deve ficar só com o setor de saúde, é algo que tem que ser abraçado por empresas, por órgãos públicos, por entidades da saúde, pela própria sociedade civil. A gente sabe que a gente sofre, todo mundo sofre, todo mundo tem desespero. Mas o que nós temos que propor é que amanhã será outro dia e Deus está sempre reservando algo melhor para nós. Todos precisam estar abertos para resolver aquele problema como um problema de todos, não como um problema de um. Porque a grande tendência é que nós pensamos que o problema é de um. E isso não é verdade. A sexta-feira é de sol e calor no Rio Grande do Sul. A temperatura foi amena nas primeiras horas do dia, mas sobe acentuadamente no período da tarde. E este aquecimento irá provocar a formação de áreas de instabilidade em todas as regiões do estado. As precipitações serão irregulares em sua distribuição e não está descartada a possibilidade de temporais em algumas localidades. Em Porto Alegre, o dia terá sol e possibilidade de pancadas de chuva durante a tarde. Os termômetros marcam entre 20 e 33 graus. Em Rosário do Sul, na fronteira oeste, a mínima foi de 22 e a máxima também irá alcançar os 33. No norte, em Erechim, a temperatura varia entre 17 e 25 graus. Os trabalhadores sem conta na Caixa Econômica Federal, nascidos de janeiro a outubro, poderão retirar nesta sexta-feira o valor complementar do saque imediato do Fundo de Garantia do Tempo de Serviço, o FGTS. Tem direito à retirada complementar os beneficiários com contas ativas ou inativas, com saldo até R$ 998,00 em 24 de julho. O trabalhador poderá sacar de cada conta até R$ 498,00, a diferença entre R$ 500 e R$ 990,00 os clientes da Caixa com conta no FGTS terão o valor depositado automaticamente na conta corrente ou poupança. Para os não correntistas, o saque pode ser feito nas agências da Caixa com documento de identidade com foto. Os valores ficarão disponíveis até 31 de março de 2020. Nesta sexta-feira, as agências abriram às 8 horas para atender os clientes. Música